entusiastas da NET! Hoje é dia 13 de novembro! Eu sou o apresentador Roberto e este é mais um noticiário histórico! José Cid nasceu na Chamusca e é um cantor, compositor, músico, instrumentista e produtor musical. A sua carreira está repleta de sucessos conhecidos de todos. No dia 13 de novembro de 2019, em Las Vegas, nos Estados Unidos da América, foi-lhe entregue um Grammy Latino de Excelência Musical atribuído